vale mais nada, marcou Marcelo Aparecido de Souza com o árbitro assistente 2. Eu sou do tempo do Bandeirinha ainda, o Roberto Silva Santos, confirmando. Aí o detalhe do árbitro Marcelo Aparecido. Pois não. Essa movimentação, os dois centroavantes do Fortaleza, já que nenhum deles joga fixo na área, há uma necessidade muito grande da infiltração dos meios ofensivos. E o Guaru, eu acho que ele está apoiando muito pouco, está ajudando na organização, mas não tem ninguém para infiltrar. Não adianta o centroavante, os dois homens de frente abrirem, fazerem as diagonais, abertura de jogada, se não houver penetração. Então, o Fortaleza está começando a dar campo CRB, isso pode ser difícil no decorrer do jogo. É, se você abre e o que vem de trás não avança, não penetra, não adianta nem, rigorosamente nada. Justamente. O Fortaleza, ele aglomerou muitos atletas no meio campo, está jogando com cinco no meio campo, mas só está com essa bola dominada, ele não tem agressividade. Eu acho que tem que ter movimentação pelos lados, menos laterais, para chegar de surpresa e o meio também chegar para fazer a finalização. É o Brasileirão Série C para você, pela TV Brasil, com mais de 65 países recebendo imagens através da TV Brasil Internacional. Exclusividade do Brasil para a TV aberta. Lá vai o CRB, Aragão chutou. Ô Aragão. Meu garoto Aragão, assim não vai conseguir rigorosamente nada. Pedro Neto, CRB ganha hoje do Fortaleza, na raça 2-0 pro Galo. O Danilo de Grado, hoje com certeza dará tricolor. Tricolor é o Fortaleza, Fortaleza 2-0 do CRB. Abraço para todos do Brasil. Danilo, São Paulo. Obrigado, Danilo. Que mais aqui? Oscar Dionísio. Eu e meu tio vamos ver CRB golear o Fortaleza. Manda um abraço para nós. Para nós. Manda sim. Pedro Gomes, Oscar Dionísio. O pessoal participando com a gente, para a nossa alegria. Isso é através do Facebook. Vamos para o Twitter agora e vamos em frente. Já mais registros para você. 16 minutos, 0-0. Cizinho caiu, valorizou um pouquinho ou não valorizou. Vai levar cartão amarelo. O Marcelo Aparecido de Souza vai lá. Preste atenção, amarelou, deve ter sido... Eu? Foi falta? Não fiz nada. Vamos ver o Luciano. Foi duro. Foi pra cartão. E a cara de pau do camisa 8, Marcos Antônio. Eu não fiz nada. Professor, eu não fiz nada, professor. É, o Assisinho é um jogador muito habilidoso, né, Mazela? O Elito, jogador de muita habilidade, muita técnica e de muita movimentação, né? É uma falta perigosa. E eu falava, com o jogo parado, eu falava que o resultado de final de semana, da rodada da Série A, não muito legal. Nada legal para os times do Rio de Janeiro. Fluminense de forma ridícula, o Fluminense está ridículo. 2-0 para o Santos. Ridículo. O Flamengo, ridículo hoje, tomou de 4 do Corinthians. O Botafogo empatou em casa com o São Paulo. O resultado que poderia ser melhor para o Botafogo jogar em casa. O São Paulo vem se recuperando. O Fluminense tem um ato de ressuscitar mortos. Esse pegou o São Paulo, ganhava ninguém, acabou tomando. E agora o Joãozinho me informa pela linha interna aqui. Terceiro gol do Cruzeiro. Cruzeiro 3, Vasco da Gama 1. Quer dizer, 3. Danilo! Ah, então eu vi. Então o Vasco está salvando a pátria, fora de casa. 3-3. Parabéns ao Vascão. Parabéns para o Vascão. 3-3. Que é a dupla Fla-Flu, Ederson, o seu Fluminense, como diriam os antigos, o nosso Fluminense. É verdade, depois a gente comenta sobre o Fluminense. Olha, a falta, vamos pegar a falta aqui, atenção, bateu o Guaru, jogadinho ensaiado, impedido. Fale sobre o seu Fluminense. Não, o nosso Fluminense, depois da eliminação da Libertadores, o clube todo caiu psicologicamente, então não houve reação. O professor Abel não teve culpa, houve a troca para o professor Vanderlei e infelizmente o time não reagiu. Estamos passando um momento muito difícil, acho que tem que fazer uma reavaliação de tudo que foi feito até agora e pensar em primeiro em livrar o clube dessa zona da Z4 e tentar aí ficar na zona intermediária e tentar reformular o elenco e algumas situações para pensar em 2014, 2015. A tentar fazer o Fluminense forte novamente. Você continua otimista. Fazendo tudo isso, foi ser campeão brasileiro. Lançamento feito do lado esquerdo. Olha o Assisinho, brincadeira. Olha o Assisinho. A marcação do jogador Paulo Sérgio. De trás, do meio de dois, adiantou bastante, deu certo. Esse é o Marinho Donizete. Eduardo, a torcida do CRB participando bastante, vaiando.
E no aniversário do Corinthians, um grande presente que o Flamengo deu, tomou de 4. Tá certo, então. A dupla Fla-Flu irreconhecível. 16º e 15º. Olha a equipe Jackson Calcaia, lançamento feito. Fala, Marcelo. Olha, vejo que o Marinho Danizetti no apoio. Ele toda hora se apresenta, o Fortaleza intensifica o jogo pelo lado esquerdo, só que na recomposição ela está acontecendo lentamente e está deixando os zagueiros expostos, os 3 zagueiros do Fortaleza estão expostos mais uma vez, tem que recorrer à falta. Eu não achei falta nesse lance não, mas enfim, disputa de ombro, não foi nada mais. A sua senhoria, o árbitro, Marcelo Aparecido de Souza, achou lá. Jogo bom, no balanço da hora para você, chegando aos 20 minutos de luta, primeiro tempo. Jogo movimentado, legal, em Maceió, CRB, Clube Regatas Brasil 0, Fortaleza também 0. O Galo da Pajussara empatando com o Leão. Lançamento feito na esquerda. Diego Aragão. Denilson, passou bonito, experimentou. A bola bateu no Eduardo. Fabrício por ali, mas foi no Eduardo que bateu a bola. Continua. Bom movimento, Denilson, muito bom jogador, hein? Os dois lados, dribla bem, bate bem. É que eu falo aqui sempre nas transmissões pela TV Brasil e pela TV Brasil Internacional. A Série C tem excelentes jogos e jogadores bons que poderiam estar em séries de maior repercussão, de maior visibilidade. Tem jogadores muito bons na Série C. Alguns já estiveram, inclusive, né, Marcelo? O próprio Paulo César, lateral direito, ele jogou no Vasco agora há pouco tempo. O Guaru estava na Penápolis. Tem alguns jogadores que, inclusive, tiveram na Série A1 de São Paulo. Que a Série A1 de São Paulo é muito disputada, é muito forte. Olha a tentativa do CRB. Lá vai o Galo. Acabou se jogando ali, viu? O Peterson. E o juiz acabou marcando a falta. E a torcida vai à loucura, tá reclamando muito da arbitragem, né, Edilson? Reclamando muito. Vocês estavam falando aí do Denilson, ele já tem 37 anos, é o jogador mais veterano do time do CRB e de todos que estão em campo. E quanto ao Leão do PC, o Fortaleza, ele contratou na última semana 2 jogadores. O meio-campo Heleno, um jogador de experiência que estava no Penapolense, e o lateral direito Boiadeiro, que já jogou no Guarani, estava no Jandim. Curiosamente, os dois já defenderam o Ceará, o maior rival do Fortaleza. Detalhes do repórter Edilson Campos para você que está curtindo as belezas de Maceió. Que cidade bonita, hein, Edilson? Exatamente, maravilhosa a cidade de Maceió. Você foi à praia hoje, Edilson? A torcida realmente. Oi? Você foi à praia hoje, Edilson? Deu sol hoje? Deu sol hoje de manhã e. Não, não. Você não foi à praia, Edilson? Sol. Pessoal, muito calor aqui. E você estava comentando sobre a torcida. Realmente a torcida do CRB está dando um show. Vai dar um ótimo público aqui. E tem uma buzina de caminhão aqui para atormentar os adversários, né? Aos adversários, a imprensa e todos presentes. Olha lá a buzina, olha a buzina, olha a buzina. Sai da frente que está chegando o CRB. É legal, isso é muito legal. Eu adoro fazer jogo que tem essas coisas bacanas, não é um negócio de violência, os caras vão pra brigar, como tivemos em Brasília, Corinthians e Vasco da Gama, um absurdo, o cara tava preso na Bolívia, vem brigar, é uma vergonha, torcida organizada é muito complicado, muito complicado. Oscar Dionísio, já falei, o Francisco Raudino vai falar, o Fortaleza foi eliminado pela Raposa na Copa Nordeste, ok, sem problema. Rafael, Natália Lins, ela quer a tabela atualizada da Série C, Grupo A. Para depois, querida Natália Lins, Tricolor de Aço, vai jogar daqui a pouquinho. Só as mensagens aqui do Twitter, vamos dar uma passada aqui para atualizar mais. 23 minutos, sai do gol, Júlio César e pratica a defesa. Você conhece, você como um excelente goleiro que foi de destaque no cenário brasileiro no seu tempo, Ederson, Júlio César e João Carlos, é falta marcada. Você conhece o trabalho desses dois? Acho que o Júlio César veio do interior de São Paulo, o professor Márcio pode confirmar para mim. Sim. E o João Carlos veio do Atlético Paranaense e foi seleção de base do Brasil. E quando eu trabalhava na função de aparador de goleiro, trabalhei na seleção sub-17, eu tive o prazer de trabalhar com ele. São dois excelentes goleiros.
Tá certo, então. Como falei também, uma característica das duas equipes, jogadores que atuaram no interior de São Paulo, porque os seus técnicos são oriundos também do interior de São Paulo. Tanto o Roberval Davino quanto o Luiz Carlos Martins. O Luiz Carlos foi jogador de meio campo, não é isso? Foi no Grêmio. No Grêmio. A gente sempre confunde o Luiz Carlos Martins com o Luiz Carlos Vinck. Com o Luiz Carlos Vinck, que era lateral. Foi lateral direito. Internacional. Internacional jogou no Vasco aqui no Rio de Janeiro. Esse é o técnico Roberval Davino. Roberval Davino do CRB. O CRB, qual a posição do CRB na competição? Quinto lugar, mas com o jogo a menos. Quinto lugar, mas com o jogo a menos. A falta marcada, cartão amarelo. O jogo tá pegado, hein? O jogo tá bom. Cartão amarelo para o Guaru, número 10. E agora já está vendo o equilíbrio maior, né, Wesley? Agora, depois da pressão inicial, agora o Fortaleza também está respondendo. Olha o Paulo Sérgio, olha o gol! Chegou Fabrício tirando a face do perigo. Denilson. Diego Aragão. Paulo Sérgio. É a pressão do CRB, segundo pau, Denilson. Que marcou? Pênalti. Edilson Campos. Eu acho que ele marcou pênalti. Marcou pênalti, hein? Mão de alguém, cartão amarelo. Cotovelada, não é isso? Para a marcação de alguém, desceu o braço em alguém ali. Deve ter sido isso. Tem que ver o replay. Vamos ver se a gente consegue identificar o cruzamento do Paulo Sérgio. Como o goleiro não sai, ameaçou. Não, eu confesso que eu não vi nada. Eu achei um choque normal também, não vi nenhuma anormalidade no lance. Não vi nada. E o árbitro Marcelo Aparecido estava longe, né? Não vi nada. Quando também a câmera abriu o braço, não deu para ver nada. Essa ele, na minha modestíssima opinião, ele inventou. Não vi nada. Melhor pro CRB, azar do Fortaleza. Né? Torcedor do Fortaleza vai ficar irritado com razão. É, mas estranhamente o Guaru é o único que não está reclamando, né? É verdade, mas é o Guaru, confirmando o cartão amarelo anterior para o Guaru. Agora, eu não vi rigorosamente nada no pênalti. Sorte do CRB, problema para o Fortaleza. Enfim, eu achei quando a câmera abriu na repetição, o árbitro nem estava no quadro, estava longe. É o Denilson para a cobrança. Denilson, a bola e o gol. Autorizando o árbitro. Atenção, lá vai Denilson. Correu, bateu. Que categoria. Gol! CRB! Com a comemoração da capoeira do Denilson. Que batida bonita, que categoria. O Galo da Pajussara faz 1-0. Um para o Galo, vê a torcida pular, a torcida alvirrubra vibrando bastante, bateu bem, perna direita, goleiro para um lado, bola para o outro, veja por trás, para outro ângulo, goleiro escolheu o canto errado, ele bateu super bem, e eu ainda estou para ver um goleiro que saia depois do toque, se sai, vai pegar muito mais pênalti, mas de qualquer maneira ele bateu muito bem, aos 26 minutos de luta, primeiro tempo, um para o CRB, 0 para o Fortaleza, cobrando pênalti, Paulo Ellison. É, primeiramente, voltando a falar, não vi nada no pênalti. Você viu alguma coisa? Não, absolutamente, eu concordo com o Ellison. Acho que não houve nenhum também. Muito obrigado. Acho que não houve nenhuma anormalidade no lance. É estranha essa marcação, mas o CRB não tem nada com isso e, claro, e finalizou. E bateu muito bem o pênalti, né? O nosso Denilson, de 37 anos, deslocou bem o João. O João foi para o lado direito, tocou no lado esquerdo com muita categoria. Agora, me explica um negócio, já tentaram, não fiquei convencido. Se o pênalti for bem batido, o goleiro não vai pegar. Ponto. Isso não vai pegar. Bem batido, não pega. Com força, não pega. Bem no canto, não pega. Por que o goleiro não espera o cara tocar na bola e depois pular? Porque se for mal batido, ele vai segurar. Geralmente o pênalti é mal batido. Por incrível que pareça, não estou falando nenhum absurdo. Ele não espera o jogador dar o toque para depois tentar pegar. Porque ele vai adivinhar, uma vez ou outra pode até chegar. Me explica, tente me convencer, por favor, Welles. Não, é verdade. O correto é ação-reação, né? É ação do atleta, reação do goleiro. Você não pode se movimentar antes. Mas na hora ali pode ser alguma técnica, alguma tática que o treinador do goleiro passou para ele, ou ele mesmo decidiu cair para o lado direito, porque 90%, dizem aí,
direito cruza, bate do lado direito, o pé esquerdo bate no canto esquerdo. Mas o correto é você esperar e tentar reagir mais rápido que a bola. Mas é muito é impossível, né? Porque você não consegue ser mais rápido que a bola. Mas o correto é isso. Ação do atleta, reação do goleiro. E você vai pegar o mal batido. Os bem batidos você não vai pegar nessa situação. É exatamente. Eu não consigo entender porque o goleiro tenta que seja de Série A, B, C, D ou E. Tenta adivinhar o canto. Eu fico impressionado. E se o simpaticíssimo João Carlos esperasse, talvez poder bem batido, não poderia chegar na bola. Ele acertava o canto. É verdade. Olha o CRB com o segundo gol! A falta do Danilo Sacramento. Continua o CRB explorando as costas dos zagueiros do Fortaleza. Marinho Donizete, Charles. Tem que haver uma ajuda maior, principalmente do lado esquerdo. Continua, o gol saiu daí, o cruzamento saiu do lado direito, que é o lado forte do CRB. Aí o cartão amarelo do lance do pênalti, Eduardo levou o cartão amarelo e a falta do jogador Danilo Sacramento. Terça, às 10 da noite, a música do mestre Paulinho da Viola, na estreia da nova temporada de Samba na Gamboa. Terça, às 10 da noite, Paulinho da Viola, na estreia da nova temporada Samba na Gamboa. Mestre Paulinho da Viola, grande portelense. Aliás, a Portela também levanta um título faz tempo no carnaval, hein? A tentativa feita pelo Fortaleza. E de graça para o goleiro Júlio César. Pois não, Edilson Campos. Sob torcida, durante toda a semana, os jogadores do CRB chamaram a torcida para vir, falando que era fundamental, principalmente o goleiro Paulo Sérgio. Ele falou que considera muito importante a torcida aqui, mas lembrou de um fato, de um jogo em que ele teve uma torcida muito grande contra e levou a melhor. Ele era o goleiro do Santo André naquela final da Copa do Brasil contra o Flamengo no Maracanã. O Júlio César, é isso? Sim. Exatamente. Eu fiz esses dois jogos, mas não lembrava do goleiro não, Júlio César. Maracanã lotado, e atitude do Flamengo, seu Cris. Foi um espetáculo realmente que realmente emocionou. E foi uma vitória magnífica do Santo André. É, realmente você é emocionado, torcida gritando, empurrando. Vitória foi empate? Não, 2-2, e o jogo foi no Parque Antártica. Primeiro jogo. O segundo foi no Maracanã, foi 2-0 o Santo André. 2-0 o Santo André. A torcida do Flamengo lotou o estádio. É, eu sempre acho, como treinador, que essa coisa de pressão é relativa, né? Essa pressão pode se voltar contra você se as coisas não derem certo logo no início. Eu também acho. Se você fizer um gol, todo mundo vai falar. Se começar o gol a demorar a sair, a pressão muda de lado. Muda, né? De lado. É muito relativo isso aí. E quem faz a torcida ficar do teu lado é a equipe. Se a equipe jogar bem, determinada, cumprir taticamente, tecnicamente, taticamente bem em campo, e jogando com raça e determinação, a torcida vem do teu lado, com certeza. É verdade. Pegar o exemplo do Fluminense, que é um sono só dentro do campo Fluminense. A torcida não vai apoiar nunca, né? Aquele sono, estão dormindo. Os embalos de sábado à noite. O pessoal dorme e aí fica ruim. A tentativa da equipe do Fortaleza é o Júlio César, campeão da Copa do Brasil. É, a gente pode notar que Fortaleza começa a adiantar a marcação, marcando mais em cima, marcação alta. Isso vai propiciando também algum espaço para o CRB na sua linha ofensiva. Quer dizer, o jogo tende a ficar ainda mais emocionante. Esse é Márcio Máximo, nosso convidado especial técnico de futebol. Uma passagem muito grande no exterior. De volta com a gente aqui. A nossa prazer, alegria. Muito prazer. A tentativa do Bruno Recife. Cruzamento comprido, o goleirão ameaçou. Só que a bola acertou, deu sorte. No balanço da hora para você, 32 minutos de luta. Primeiro tempo, Série C. Fala, pode falar. Não, o que me surpreende também é a marcação, volto a falar, né? A marcação agressiva no bom sentido do CRB. Ele não está deixando o jogador do Fortaleza pensar. Sempre tem um atleta no homem da bola, isso dificulta muito o Fortaleza. Olha, sempre tem um jogador bem colocado do CRB perto do jogador da bola do Fortaleza. Jaira Silva Santos, prazer ver o futebol de Alagoas em rede nacional. Democratização das transmissões já. É isso aí, Jairã. Aí Jairã, Feira Grande Alagoas. Reginaldo Pereira. Reginaldo de Natal, hoje só vai dar Fortaleza. Reginaldo, por enquanto tá complicado. Carlos Felipe, manda um abraço para a galera de Catuana, Ceará, ligados à TV Brasil. Carlos Felipe, um abraço, meu garoto. Clairton Caldas, excelente transmissão. Valeu, obrigado.
Estamos na torcida aqui em Fortaleza por mais uma vitória do nosso Leão. Leão do Piscina tomou de 1-0. Clayton Caldas, Ana Paula Godinho e Cadmus Filho. O alô tá aí, rapaziada. Daqui a pouco mais recados, todo mundo participando, é muito legal. O Brasil inteiro participando e a Série C com a gente. Encerrado pelo Grupo A da Série C, o Águia de Marabá conseguiu um excelente resultado. 1-0 em cima do Sampaio Correia, os bolivianos perdendo hoje. 1-0, acho que perde a liderança também, eu não perde, eu não estou com a classificação aqui. Você tem a classificação? 23. Estão confirmando o Luver. O Fortaleza, na Série C, Grupo A, que é esse aí, o Luverdense é o líder com 26, Fortaleza e Sampaio CRB com 23. Só que o CRB tem um jogo a menos. Quer dizer, o CRB conseguindo um resultado positivo. Vai para 23, está com 20. Vai para 23. E o jogo pode empatar com 26 depois. Justamente, um jogo a menos. A situação realmente é bem boa da equipe do... O CRB mantendo a vitória é um negócio impressionante. Isso faz com que o campeonato fique mais equilibrado, né, Mazel? Você vê que não tem, né, Wellington? Não tem um grande favorito, né? As equipes se equivalem e tornando a competição mais acirrada. É verdade, é verdade. E todos, até em fase de treinamento, a maioria das equipes começa a treinar na mesma época. Isso faça com que o campeonato seja muito equilibrado. Olha o CRB! A televisão legal, João Carlos praticando defesa. Esse é o goleiro do Leão da Psi, tricolor. Estava impedido, ou não? Estava impedido. Mas a jogada é pela ponta direita. Pois não, Edilson Campos. Essa recuperação do CRB no campeonato começou com a chegada do Roberval Davino. Desde então o time ganhou 4 partidas, empatou 2. Essa vai ser a 5ª vitória. O Roberval Davino, curiosamente, é um dos maiores ídolos da história do CRB. Era um meio campo muito habilidoso. Em que época foi isso? Nos anos 70, 80. Perfeito. Informações do repórter Edilson Campos para você em todo o Brasil. Lá vai o Leão. Trabalha no meio do campo. Esse aí é o Wesley. Fabrício. Quinta, às 10 da noite, no Caminhos da Reportagem, uma viagem pela Rota do Cangaço no Sertão Nordestino. Quinta, Caminhos da Reportagem, você já sabe, às 10 da noite. Pela TV Brasil, o nosso amigo Marinho Donizete, recuando para o Fabrício. Esse é o Fabrício. Na época do Roberval, mas é só uma curiosidade, era Roberval, não era Roberval Davino. Quando jogava era Roberval, foi um dos maiores ídolos junto com o Joãozinho Paulista. E também era o centroavante que fez nome no CRB. Porque naquela época não era comum os nomes compostos. Mas basicamente era o primeiro nome, ou o segundo, enfim. É verdade. E o Brasil ganhava clube. Agora é só nome, sobrenome, tipo sanguíneo, CPF, e o Brasil não ganha nada. Brincadeira. Futebol que é muito. Mas quem sabe agora, depois da conquista da Copa das Confederações e a Copa do Mundo aqui, com certeza o Brasil tem que voltar a brilhar e acabar com essa bobeira de nome composto. Era bom que era Didi, Bibi, Zizi, Zico, Pelé, entre um ou outro, cultura, né? Garrincha. Sabe qual é o problema? Eu não canso de falar aqui no microfone da TV Brasil. Nós importamos o que tem de errado. E nós temos cultura própria no futebol, uma cultura vitoriosa. E a gente acaba se deixando levar porque vem de fora. E eles que não imitavam a gente passaram a imitar e ganham. A gente parou de fazer o nosso imitá-los, dançamos. É verdade. Eu acho também isso também é uma troca, né? Eles pegam o que é bom dos brasileiros e nós também pegamos o que é bom que é da Europa. Eu acho que você juntar as duas coisas, juntar, mesclar, eu acho que fica muito legal. Tá bacana. Você falou de forma bacana, bonita, tá? Mas só que a gente pega o que não presta. A gente pega o que não está funcionando. É verdade. Eu acho algumas isso. Coisas, alguma coisa assim, mas temos que pegar as coisas boas de lá. Isso, né? Isso. E vocês dois são técnicos de futebol, eu me bato nisso também. Tempo não se vê um esquema tático diferente, é uma mesmice, é uma falta de criatividade da maioria dos nossos técnicos, seja da Série A, B, C, D, H, J, enfim. É complicado, cara, é complicado. Eu acho, Mazela, eu acho até que... Podem defender a classe vocês dois. Eu acho até que nós, os técnicos brasileiros, se tivessem as mesmas condições estruturais
que os europeus têm, talvez essa nossa suposta desinformação tivesse algum... Eu acho que nós temos evoluído muito nessa situação, dentro das condições que nós temos. Eu tive a oportunidade de trabalhar na Europa, na Premier League Escocesa, e digo que o técnico brasileiro ainda é o mais criativo do mundo. Vamos ver. Esse é um papo para outra hora, porque na Série C ele vai ficar debatendo aqui até de noite. Olha só o CRB, Denilson arriscando de longe. Golaço. Gol! O homem capoeira! Eu disse arriscando, arriscando. Que delícia, que gol bonito. E o goleirão João Carlos não conseguiu. Você vê a festa da torcida do Galo da Pajuçara. Houve rubro aumentando e se colocando cada vez mais em condição de ir para a liderança do Grupo A da Série C. Reveja o corte, a puxada da bola e o chute do lado direito do goleiro João Carlos. E tá aí a comemoração, segundo do Clube Regatas Brasil, segundo do CRB, segundo de Denilson, o homem capoeira agora o sambista. Ele é eclético, Edilson. Exatamente, é uma figura. A comemoração dele é... nunca vi igual. Ele pula, se joga no chão, samba, comemora muito. Sexto gol dele no campeonato, o artilheiro do time. Verdade. Ué, você falou um zagueiro. O zagueiro tinha que fazer? Primeiro golaço do Denilson, né, um chute potente do lado direito, rasteiro. E o zagueiro Fabrício virou as costas. O zagueiro não pode virar de costa com um chute. Ele tem que ficar de frente e esperar a bola. Eu nunca vi bola matar ninguém. E a falha do João Carlos, que a bola foi bem chutada, mas ele não atacou na diagonal. Não atacou na diagonal e falhou no lance. E tomou o gol. Para alegria da torcida do Galo, 2-0. Na marcação também, só complementando o que o Ellison está falando. A jogada principal do Denilson é caída, ele é destro, ele vindo pela esquerda, cortando para dentro. E aí, quer dizer, essa era a única forma que ele poderia fazer a finalização. E o Peterson deixou que ele cortasse para dentro e chutasse a gol. Daí, portanto, caminhamos para o final do primeiro tempo. 2-0 para o CRB. É o Brasileirão Série C com exclusividade em sinal aberto para você pela TV Brasil. Mais de 65 países recebendo as imagens pela TV Brasil Internacional. E lembrando que a Série C é o único torneio que integra as 5 regiões do país, 3 estados, mais o Distrito Federal. É a Série C para você. Desde o início, com muita alegria, pela TV Brasil e pela Rádio Nacional Rio de Janeiro, Brasília, Alto Solimões, Tabatinga, Rádio Nacional da Amazônia e todas as emissoras da Rede Nacional de Rádio, como também para você que navega na internet, ebc.com.br. Você acompanha a Série C. E você revê a comemoração do Denilson. Olha lá a alegria do Denilson. Olha, tá... 37 anos. Mas que forma, tá bem pra caramba, hein? E os velhinhos da FIFA proíbem a comemoração fora, porque senão você ganha o amarelo. Essas coisas que o futebol tem... Né, mas a FIFA não gosta de futebol, né? A FIFA devia dirigir natação. A FIFA gosta de dinheiro, né? É verdade. A FIFA, tudo que é para atrapalhar, a única coisa que está certa é não levantar a camisa, porque tem um patrocínio, essas coisas todas. Mas o cara pulado, com bota, de vez em quando a torcida, é bom demais isso aí, é bom. Mas os caras não gostam de futebol, eles não mudam a regra, o futebol podia ser mais dinâmico. Enfim, mas é isso. Como eu disse agora em relação à discussão sobre técnico e futebol, que eu discordo em algumas coisas. E você... É uma discussão ampla. É realmente ampla, cara, assim que é legal. Esse aí é o técnico do Fortaleza, o Luiz Carlos Martins. É complicado. Eu tinha passado dias, né, meses discutindo, não vamos chegar porque quem manda é a FIFA e acabou. E essa história de velhinho da FIFA é tudo cascata. Não tem quase velhinho. Nosso amigo Márcio falou em relação aos técnicos, para finalizar. A cultura do Brasil é diferente dos clubes do Brasil, das equipes. Não dá tempo para o treinador trabalhar. Você perde 2 ou 3 já é mandado embora. Também tem isso. E na Europa, não. Na Europa, você é contratado para fazer um trabalho, é um mínimo 2 anos de trabalho. Você perde alguém, está no time do carro. E você aqui é competitivo. Ganhou, tu fica. Perdeu, tu perde. Perdeu, tu vai embora. Perde o emprego. Perdeu, perde. É, daí a criação agora da Federação Nacional de Treinadores. Eu estive no sindicato do Rio de Janeiro essa semana, junto com a Mário e com o Curti.
justamente para falar sobre isso. Para se fortalecer, para que não ocorra. Tá bom, vocês acreditam em história do Papai Noel, Carochinha, Coelhinho da Páscoa. Olha o escanteio a favor da equipe do Fortaleza, mas sabe que eu estou falando isso? Aí o time perde dois, três jogos, aí liga para o outro, vão te contratar. E o outro sabe que com outro empregado ainda ele aceita, quer dizer, então isso aí é meio complicado. Olha o Fortaleza tentando. Chegou tirando o Felipe. Sai do sufoco aqui pro CRB nessa pressão final. É contra-ataque, Denilson tentou. Wesley. Peterson. Esse aí é o Eduardo. Lançamento na área. Assisinho tentou chegar, o Eduardo tava na área. Galeiro já se tocaia. Desde o corner. 44. Vamos a 46. Obrigado aí pela informação. Um minutinho a mais, 46. Praticamente um minutinho para acabar o jogo no primeiro tempo. Charles, foi falta. Jackson. É que no primeiro lance tem falta, no segundo não. Se manda, vai embora a equipe do CRB. Diego Aragão pelo lado esquerdo. Fez a passagem, alagoando o Reinaldo. Vai arriscar de fora. Abaixa a cabeça, Edilson, que a bola foi em cima de você, Edilson Campos. Aí o árbitro com a mais. Não, foi bem distante. Marcelo, só para você que estavam falando de grandes jogadores, de grandes jogadores, aqui no Museu do Estádio Rei Pelé, uma homenagem a Edvaldo Santa Rosa, o Dida, o grande bicampeão mundial que começou a carreira no CSA aqui de Maceió e foi um dos maiores ídolos da torcida do Flamengo. O Zagallo também é de Alagoas, não é isso? Exatamente, ele também nasceu em Maceió, mas foi bem novinho para o Rio de Janeiro. Tá certo então, Edilson Campos. Essa memória da história do futebol do Brasil, nosso Edilson Campos. Vamos até 46, 45 e 50, vai acabar o jogo. Fortaleza sai perdendo no primeiro tempo por 2 a 0. Waldson. Recuperação muito boa do CRB na competição. Jackson Calcaia. Passe errado. O Fortaleza agradece com Danilo Sacramento. Denilson. Danilo, Diego e o final do primeiro tempo. 2 para o CRB, 2 gols de Denilson, 0 para a equipe do Fortaleza. Vamos até o campo de jogo, o repórter é Edilson Campos. Muito bem, Mazella, estou aqui com o Roberval Davino. Nesse jogo entre o time de melhor ataque Fortaleza e o time de melhor defesa CRB, a que você atribui essa vantagem de 2 a 0 no primeiro tempo? A determinação, neutralizamos alguns pontos fortes, como a origem das jogadas com o Guaru. E o time trabalhou bem, manteve o posicionamento, fazendo um revezamento legal ali quando estava sem a bola e aproveitou bem as bolas lá na frente. E agora para o segundo tempo, correntação. Obrigado, Bocage. Estamos de volta com imagens do estádio Rei Pelé em Alagoas. Na bela capital Maceió, público bom, o árbitro da partida, o Marcelo Aparecido, autorizando, vai começar o segundo tempo de 2 para o CRB, 2 gols de Denilson. 0 para o Fortaleza. Olhou para o auxiliar da direita, da esquerda, ok, tudo bem, tudo legal, tá bacana. Autorizou, rolou! Agora é tudo por conta da emoção, galera. Vamos em frente, CRB. Com a camisa vermelha de branco. Mazella. O Fortaleza. Pois não, Edilson. Uma substituição no time do Fortaleza. Entrou o atacante, número 18, Juan. Saiu o Guaru, número 10. Guaru, 10. Juan, número 18, alteração no Fortaleza. Tá legal então. Olha o Fortaleza chegando, bola pela esquerda. Esse é o Assisinho, figura apagada no primeiro tempo, Assisinho. É um jogador que tem respeito, o pessoal gosta, mas nesse momento, até agora, esse é o 18. Para você, o Juan, 18, tá certo no lugar do Guaru 10. Juan com R, não com J. Não. Mas muito em função, não é, Mazella? Da falta de aproximação do Guaru nesse primeiro tempo. Então o Assisinho ficou muito prejudicado com a falta de aproximação não só do Guaru, como do outro meio campo ofensivo. O Marinho Donizete, que também pela esquerda, né? O Peterson, o meio não encostou. Então isso comprometeu muito. O pato foi o Guaru. Foi o Guaru. Tá certo. Tá legal. É a única alteração, o repórter Edilson Campos. Exatamente, o CRB voltou com a mesma formação que terminou o primeiro tempo. Olha o CRB, Assis caiu, jogou errado. Foi nada. Garoto, você deu de canela. Próxima você levanta e faça direitinho, porque tu fez uma coisa horrorosa. Waldson.
Pimanta vai embora, o Fortaleza. Olha só o Juan. Cruzamento fechado. Júlio César para a defesa. Já aproximou. O Pedro Machado, legal a TV Brasil transmitir na Série C. Por favor, manda um alô pro meu amigo Bertolino Bode em Itacajá, Tocantins. Bertolino, que sucesso, hein, Bertolino? Legal. Israel Silva, sou tricolor e quero que o Fortaleza permaneça no G4. Tá na hora de reagir, tá complicado. Wagner Barbosa, vamos pisar na cabeça da Leoa. Também não é assim, meu garoto. Mais educação, meu amigo Wagner Barbosa, CRB. Pense, o Galo vence o Leão, tá tudo certo. Ah, vai, Leão. A torcida também tira bom sarro também, adora provocar. Tá certo. Enquanto na, sem baixaria, enquanto legal, na brincadeira, é ótimo. A voz do CRB nas costas do Eduardo. O que ele deu? O que você daria, o Ederson? Tiro de meta. Tiro de meta para o Ederson cobrar. Se lembra? Antigamente era assim. O CRB voltou com a mesma postura que estava no primeiro tempo, marcando bem, tirando espaço do Fortaleza. Esperamos o Fortaleza aí saindo um pouco mais, né? Marcando um pouco mais à frente para tentar não dar campo para o CRB. Olha, não sei, vocês são os comentaristas, dois técnicos vitoriosos, duas pessoas ligadas ao esporte, mas na minha humilde opinião aqui, eu tô achando o Fortaleza sem força ofensiva. Pode até empatar e virar o jogo, mas até agora tá difícil, viu? É exatamente por isso o Luiz Carlos Martins optou na troca do Guarulho para ver se essa aproximação ocorre. É, ele manteve o esquema, o 3-5-2 permanece, mas optou pela troca do jogador. Vamos ver se isso dá resultado. Esse aí no detalhe de costas é o goleiro Júlio César. O número 9 que você viu é o Valdisson do Fortaleza. O Nilson, falta de ataque, é isso? Sim. Falta de ataque. Fabrício cobrando. Charles. Wesley. Se manda, vai embora o Fortaleza pela esquerda. Passe errado, boa antecipação do Felipe. Denilson, Felipe pegando a sobra. Vantagem, Charles, perfeito. Wesley. Mais à frente o jogador, Peterson. Está jogando pela direita, recuado o Valdo. Centroavante vindo aqui atrás buscar jogo. Eduardo, Fabrício, toca a bola no campo defensivo Fortaleza. Olhando o Piscinho, vai para o ataque. Quer falar, Marcinho? Não, passando aqui pro Ellison as observações que nós havíamos comentado, a possível troca do sistema, mas ele manteve. Manteve 3-5-2. E com Wesley fazendo a organização do meio-campo. Peterson. Lançamento na canela do adversário do Aldalho. O problema do 3-5-2 é a parte defensiva do lado direito, onde sai dos dois gols do CRB. Entendeu? Essa recomposição rápida do lado direito. Para não deixar espaço naquela situação de jogo. Lançamento feito para o Jackson. Olha o Jackson de novo ali. Juan. Donizete chegando, Fortaleza com perigo. Juan. Olha a meia lua de frente para o gol. Valdson. Tem que ter batido. A cobertura é feita pelo Aldalho, é isso? Esquecendo da bola. Empurra daqui, puxa dali. Está todo mundo ali. Futebol sem bola é complicado, isso não é futebol americano, né? É complicado. É, e o Juan em 5 minutos já apareceu mais do Guarulho em todo o primeiro tempo. É verdade, falta em cima do jogador do CRB, falta do Aldalho. Melhor, falta em cima do Bruno Recife. Eu confirmo para você no balanço da hora, segundo tempo, CRB 2, Fortaleza 0. É a TV Brasil com exclusividade em canal aberto mostrando para você. A Série C integra todas as regiões do país. 13 estados, mais o Distrito Federal. E você que está fora do nosso país, recebendo as imagens através da TV Brasil Internacional. Com mais de 65 países recebendo as nossas imagens. Bazela, oi. Outro problema que eu estou detectando aqui também, na defesa do Fortaleza, eles precisam definir a marcação. Porque são três zagueiros contra dois atacantes ali na linha de defesa, mas está sem definição de quem pega. Então o que acontece? Ele está recebendo a bola, está virando, está indo com a bola dominada para cima desse zagueiro. E isso está dificultando a marcação, porque se um outro entra em diagonal sem bola, vai complicar. Mas é isso exatamente que o Ellison está falando, quer dizer,
É o famoso espaço, justamente. O treinamento. E o Ellison está batendo isso. Para fazer 3-5-2, tem que treinar bastante. Pelo jeito, o Fortaleza não está treinando bastante esse sistema de jogo. Tem que estar muito bem coordenado, né? Porque é um esquema, na parte defensiva, muito vulnerável. Tem que ter jogadores de qualidade para fazer o 3-5-2 ou dois cabeças de área que façam muito bem ali essa cobertura. Tá certo, então. Eu não sei. Pois não, Edilson Campos. Cartão amarelo para o Juan. Tem uma entrada violenta aqui no Paulo Sérgio e recebeu o cartão amarelo. O Juan entrou bem, né? Se movimentando e fazendo falta, levando o cartão. A tentativa é feita pelo Bruno Recife. Pique da bola. Pelo meio de campo, Roldani. Falta, não tem que discutir falta. Em cima do jogador CRB. Esse é o Marcos Antônio, número 8. Prefere jogar atrás, sai jogando com o Marcos Vinícius. Esse aí é o Felipe. Tentando o lançamento. A tentativa do Alagoano. É muito difícil o zagueiro lançar, né? A bola tem que passar pelo meio campo. Toda vez que sai direto, sem passar pelo meio campo, normalmente não dá em nada, né? É porque encontra o zagueiro, o adversário de frente. Então é mais fácil para que essa interceptação ocorra. Depende também, complementando com o nosso amigo Tano Márcio, tem situações que você está sendo pressionado, você faz uma transição direta, defesa-ataque, e depois o seu time sai perto da referência. Ah, sim, mas fala no microfone, senão vai ser a referência e ninguém vai entender. Sai perto do homem de referência. É, mas eu falei lançamento ali, porque tinha espaço para tocar pelo meu campo. Então, ele quer fazer a ligação sem estar acossado, sem estar realmente pressionado. Olha o homem da buzina. Ah, ele lá. É, mas, olha, ele é malandro, ele bota o fone, tá vendo? Tem outro garoto ali atrás com fone também. Quer dizer, então eles tocam a buzina. Olha só, Fortaleza na trave com buzina e tudo, o gol ainda não saiu. Impedimento marcado. Jogada, eu vi essa bola lá dentro. E a jogada forte, porque os três zagueiros sobem, se os três zagueiros de boa estatura sobem. Essa bola, nós falamos desde o primeiro tempo, o CRB tem que tomar cuidado. Mas o que ele marcou? Não foi nada, não. Não teve impedimento, teve falta, não teve nada. Acho que no retorno agora teve impedimento do... Voltando o atacante pela direita. É, pode ser. Mas não participou do lance, não, aparentemente. Olha o Fortaleza tentando diminuir. Agora, achei interessante, o cara que toca a buzina, ele vem todo paramentado. Claro. Ele vem todo anti-buzina. É, ele bota todo o kit anti-buzina. E todo mundo que está em volta fica surdinho. A tentativa do Fortaleza. Olha só o Fortaleza chegando, olha o gol do Fortaleza, a bola não entrou mais uma vez, voltou a tentativa do Donizete. A cada ataque do Fortaleza, eu queimei a língua, eu falei que não estava vendo o Fortaleza com força ofensiva. Já o cara da buzina, com dois gols perdidos em duas jogadas de ataque. Ele tirou do goleiro, mas não deu muita sorte. E no lance anterior, depois, o cidadão corta a bola para frente, aí não pode, isso é o princípio do futebol. Mas com a saída do Guaru, a entrada do Juan melhorou muito o Fortaleza. É, e ele adiantou o Wesley também. Sim. Ele também, além da substituição, Ellison, ele também adiantou o Wesley. Hoje dia. Então é aquela aproximação que nós pedimos no primeiro tempo. Nossa, o cara tá buzinando. Ele tá buzinando. E o cara do lado com as mãos tapando o ouvido, olha lá. Brincadeira, olha lá, ele tá tapando o ouvido. Imagine 90 minutos com esse no ouvido, hein, mano? É, mas ele tá ficando meio surdinho, porque já não botou o fone dele, não, já tá acostumado. E o goleiro, nosso simpático Júlio César, fazendo uma cera, não foi rico? Como o goleiro adora fazer cera? É um negócio impressionante aí. Claro, 2-0, 2-0 em casa, a pressão do Fortaleza. Mas a arbitragem cai, não foi nada, o cara caiu sozinho, se joga. Você fez muita cera, Wellington? Ah, fazia, né? Fazia, principalmente quando estava um jogo muito difícil, fora de casa, sempre caía ali. Mas o juiz sabe que é cascata, claro, sabe? Tem uns que sabem, tem uns que já sabem, levanta que já sabe. Não foi nada. Aí, como é, meu Roberto Lopes, um juiz muito inteligente, falou, não foi nada, pode levantar. E o Márcio Rezende também, o Ellison pode levantar que não foi nada. E realmente eu fazia um ou dois minutos e levantava rápido. Um ou dois minutos, nada. Dois minutos é muita coisa. Agora, é verdade. Esse é um tempo também que o treinador ganha para poder ali emergencialmente dar alguma instrução. Claro. Aqui o lance repetido para os amigos de todo o Brasil. Ele não chegou a tocar na trave, não. Ele não chegou a... Isso pode... Enfim, posso estar errado. Dotar a mão à palmatória. Mas não foi rigorosamente nada.
Não foi, Edilson, ou foi? Não deu para aqui para ter noção. Eu só sei que o técnico Luiz Carlos Martins aproveitou, chamou o Assisinho, conversou com ele, deu uma instrução para o artilheiro do campeonato. Lembrando que você está falando desse time do Fortaleza, tem o melhor ataque do campeonato, 29 gols marcados. É, porque até agora estava mal, não estava fazendo rigorosamente nada. Silvana Brito, se puder, manda um alô para mim, Silvana, e Adnildo Brito, direto de Parnaíba, Piauí. Tá vendo, Silvana? Deu, sem problema nenhum. Vitor Santos, deu o jogo pela TV Brasil, CRB 2 a 0. Obrigado. O que mais aqui? Wagner Barbosa, já falei do Wagner, Wagner tá atacado. Wagner, mais calmo, meu garoto, mais tranquilo. O que mais aqui? É, o Tomás Amora. Então, vocês mais imparciais, que é isso? E não escolheram um time para torcer na... Não, que é isso, meu garoto? Você deve estar triste porque o time está perdendo. Tomás, a gente registra aqui também, não tem problema não. Mas você não está correto. Discordo veementemente de vossa senhoria, viu, Tomás? Um grande abraço para você. Aí tem que falar os elogios e as críticas também. Claro. Né? Não tem essa de só elogiar. Não, a transmissão está ótima, maravilhosa. Não, o cara está meio irritado. Mas sem problema. Tomás, um abraço, meu garoto. A tentativa do CRB aos 12, 13 minutos de luta. 13 de luta do segundo tempo. O CRB vence por 2 a 0 Fortaleza. Hoje, às 11 da noite, em Soy Loco por Ti Cinema, drama e comédia no premiado filme argentino É o Artista. Hoje, às 11 da noite, não às 22 horas. Hoje, às 11 da noite, em Soy Loco por Ti Cinema. A tentativa é feita, lá vai CRB. Isso é falta. Achei falta. Pela televisão, achei falta. Tá jogando Fortaleza. Vai embora. Pelo meio. O apoio de Eduardo pela direita. Subindo o ataque, a equipe do Leão do Pici. Waldson. Acho que o Waldson sai muito da área. É, e tá, também tem que definir quem vai fazer esse ala, que é a ala pela direita, porque isso não está definido. Na esquerda, o Marinho Donizete está fazendo o trabalho ofensivo, mas na direita isso não está definido quem faz. Brasileirão, Série A, Cruzeiro 5, Vasco 3. Jogo, mas com muitos e muitos e muitos gols, hein? E realmente se confirmando uma rodada péssima para os times do Rio de Janeiro. Botafogo não perdeu, mas empatou com um time que está na zona de rebaixamento e jogando em casa. Quer dizer, então, não importa que seja o São Paulo, mas está mal também, não foi legal. Tentativa feita da equipe do Fortaleza, tranquilidade do Júlio César. Tá sentindo, hein? Ou não? Não é, fez um gesto que está sentindo, hein? É, parece não, um pouco não, grave. Mas dá um chute com essa força toda, complicado, né? Fica a dúvida. Vamos ver se pode ser lombar, ou o osso também, o ilíaco, pode ter se contundido. Tem que esperar para ver. Ou pode ser também nada. Nada. Eu acho que a opção C, nada. Atenção, alteração na equipe do CRB. Sai o Ilíaco. E entra. Não, deixa lá, deixa pra lá. 15 minutos, 2 a 0. Amazela. Momentinho para a informação. Se manda o Marcos Antônio. Seu jogador do Fortaleza, Juan Caído. Lá vai o CRB. Tentativa com o jogador Bruno Recife. E a defesa do João Carlos em dois tempos. Pois não, Edilson Campos. Tem a primeira mudança no CRB, o número 18, Afonso, que é atacante, no lugar do número 10, Danilo Sacramento. O Danilo, que é um dos destaques, muito apagado hoje, mas muito apagado hoje. É Afonso, é isso? Exatamente, número 18, Afonso. Tá certo, então. Obrigado pela informação, Edilson. Aí você já viu o árbitro reserva, o jogador do CRB no aquecimento, uma vitória importantíssima do CRB. Hoje definitivamente não foi o dia do 10, né? Nem do CRB, nem do Fortaleza. É. Tanto o Guarulho como o Danilo não jogaram nada hoje, né? E são bons jogadores. São bons jogadores, mas hoje tem a falta em cima do Diego Aragão. Olha o Charles reclamando, abre os braços, eu não fiz nada. Eu? Que isso? Eu sou um santo. Não foi nada. Olha, e sempre que o atacante, com a bola dominada, for para cima do zagueiro, com esse campo todo, vai levar vantagem. Vai ser muito difícil, não só para o Charles, como qualquer outro zagueiro do Fortaleza, conter esse ataque. Ele foi no corpo do adversário. Foi falta. Obstrução. Aí você vê a alteração, só o Danilo e a entrada do Afonso. Primeira alteração no Clube Regatas Brasil.
A falta é perigosa, pode ampliar, pode aumentar a equipe da casa. No estádio Rei Pelé. O CRB que é vermelho e branco. Seu tradicional adversário, o CSA, azul e branco. Aí para a cobrança, Marcos Antônio, mais atrás o Paulo Sérgio. Vamos ver, pelo jeito é direto para o gol, não vai pintar jogadinha ensaiada. Marcos Antônio, perna esquerda, abaixa a cabeça, Edilson. É, passou bem longe, né? E o técnico Roberval Davino chamou o Aldalho assim que houve a substituição e pediu para ele ficar mais atento. Ele e o Diego Aragão vão ficar mais atrás, mais na marcação. Ô Edilson, você conhece bem tudo de futebol. Como a torcida de Alagoas, o CRB ou o CSA, hein? Você sabe a informação? Olha, não tem essa informação. Vou perguntar para os colegas aqui da imprensa de Alagoas. Se perguntar para o que torce para o CSA, ela fala, não, o CSA é maior. Não, o CRB é maior. Legal. Só por curiosidade mesmo, porque a rivalidade é grande em Maceió, entre o CRB e o CSA. É um arremesso manual para a equipe vermelha e branca do CRB. Seu Paulo Sérgio já jogou no Vasco da Gama, mas está perdendo para o Cruzeiro na Série A 5-3. 5-3, goleada. Flamengo 4-0 tomou do Corinthians, goleada. Fluminense 2-0, não é goleada, mas pelo que jogou poderia ser goleada. E o Botafogo não passou para o São Paulo. 0-0 no Maracanã. Vai vendo aumentar a distância do líder, né? Pois não, Edilson. Os colegas aqui na imprensa estão me dizendo que a torcida do CSE é maior. Tá, eu não posso dar essa certeza, né? Não, você tá falando, obrigado. Eu te coloquei numa furada aí, sem problema. Arroz CRB. Tentativa feita pela esquerda, Bruno Recife. Passe horrível. Continua com a bola dominada, o Afonso. E a marcação do CRB continua, a marcação alta, a marcação ativa, não deixando o jogador do Fortaleza sentir confortável com as bolas nos pés. Está muito bem marcado e marcando zona alta, marcando pressão, sem dar espaço para o jogador do Fortaleza. A jogada pela esquerda, esse é o Afonso 18. Marcos Antônio, a boa passagem, Bruno Recife. Não deu para chegar. Tiro de meta para a equipe do Fortaleza cobrar. Mas ela, pois não. Apesar do Fortaleza ter voltado melhor, persiste o problema do lado direito. Ah, não está definido o ala que está jogando por aqui, né? O Cacaia está caindo para o meio, o Peterson tenta fazer, mas não consegue. O Alisson está voltando muito. Quando ele volta tanto para fazer essa ala, ele deixa de ter um jogador na frente. Então o Martins tem que equilibrar isso. Mas ela. Tá certo então. Para você também, Edilson, fala. Vai ter a segunda substituição do técnico Luiz Carlos Martins do time do Fortaleza. Vai entrar o Joilson, aquele velho conhecido, número 16. Vai sair o número 6, o Marinho Donizete. Vocês concordam ou discordam, Joilson, aí? Talvez seja mudar o lado agora, né, Wes? Talvez ele vá mudar o lado, vai trabalhar mais pelo lado direito, já que o Marinho Donizete estava trabalhando ofensivamente bem pelo lado esquerdo, ele talvez traga o Joilson aqui pelo lado direito, para fazer esse corredor que ainda não conseguiu. Não conseguiu explorar pelo lado direito, só pelo lado esquerdo. O Joilson é especialista desse lado, como joga como lateral e como meio atacante pela direita. Ele fez isso no São Paulo, acho que no Botafogo também. Botafogo também. Aqui informações, aqui é legal, a gente fala e o pessoal responde e participa na hora. O Jorge Maciel, parabéns torcida do CRB que lotou o estádio, incentiva o time minuto a minuto. É a maior e mais vibrante de Alagoas, meu Edilson. A resposta foi da Joilson no lugar do Marinho Donizete, operação, você vê no vídeo agora. Mas é incrível, hein, Edilson, já estão reclamando aqui. Exatamente, é uma torcida muito vibrante mesmo, pelo que eu estou vendo aqui. Olha o Fortaleza chegando. Deu fora da área ou deu pênalti? Não, fora da área. Fora da área. Aí você vê a reclamação do camisa 4, Marcos Vinícius. A falta em cima, foi falta. Ele deu uma abraçadinha de leve ali e o Juan acabou caindo. Mas o Márcio e também o Elson têm razão. O Juan entrou, o Juan com R, entrou e deu realmente uma... dinâmica, né? Dinâmica mudada no poder ofensivo. Agora, a falta foi 1,5 metro na frente, quase 2 metros na frente. Ele botou a bola atrás. Foi quase na risca da grande área. Ele botou a falta na meia-lua. Mas a
O atacante é bom, né? Então, claro, é mais espaço na bola passando entre a barreira. É verdade. E a gente está falando de 3-5-2, 4-4-2, 4-3-3. O importante é que tem o equilíbrio do sistema. Justa. Falta a favor do Fortaleza. Pode diminuir o Eduardo para a cobrança. Atenção, autorizando o árbitro. O goleiro está mal colocado, hein? O goleiro está mal colocado. Se meter no canto esquerdo, já era. Quase. O Júlio César se colocou. Vou chamar você, que você tem especialista na posição. Eu jogo pelada. Você, olha só, ele acerta. Se ele acerta, e quando ele caiu, a bola já tinha passado uma hora antes. É, ele no início ele estava bem colocado. Estava dentro do gol, um pouquinho, um metro, um pouquinho à frente da linha. E depois, antes de bater, ele se adiantou muito. Eu não entendi essa tomada de decisão dele. E se essa bola vai pro gol, com certeza entraria. Estava mal colocado. É, devolveu o Júlio César. É, e você perguntou pro Elisson como goleiro. Podia ter perguntado para mim como batedor, porque essa era a minha especialidade, apesar do Bocage dizer o contrário. Pelo amor de Deus, são 8:30. 8:30. Eu joguei bola com você, Márcio. Nós jogamos muita bola junto, quer dizer. Você sempre foi meu banco, mas de qualquer maneira, pô, tem que ouvir um negócio desse. Amigos de todo o Brasil, me desculpa, mas o Márcio jogava muita bola, mas ficava no meu banco aqui. Tá bom, então. Brincadeira, Marcinho, brincadeira. Vamos em frente, 22 minutos, 4:23, segundo tempo. Se o Elisson fosse goleiro, você batendo a bola entraria ou não? Talvez não, pela capacidade dele. Então, eu batendo entraria, com certeza. Brincadeira. Só para descontrair um pouquinho, lavar o CRB pela esquerda. A tentativa feita, bola que corre. O chute não saiu forte do Alagoano, mas acabou batendo quase era Afonso, aliás. E complicando o goleiro João Carlos. É. Eles estão ouvindo, graças a Deus a audiência é ótima. Ele estava no telefone, quando a câmera deu um take nele, o telefone falou: estão falando de você na televisão. Aí ele está empolgadíssimo, agora a buzina não para. A tentativa é feita do Fortaleza. Que enfiada de bola para o Joilson! Perde o Fortaleza, chance diminuída agora. Vamos falar do goleiro também, Júlio César muito bem, olha o Júlio César aí. Muito bem no lance, fechando o canto direito. Foi o atacante que perdeu, ou Márcio, ou o goleiro que defendeu? Eu acho que aí foi qualidade do goleiro, né? Foi a queima-roupa, velocidade de reflexo, reação, velocidade. Ele mesmo superior, formidável, né? Uma olha, defesa fantástica. Marcos Antônio, olha o terceiro do Reinaldo Alagoano, a bola. O jogo tá bom, aberto, pegou fogo o jogo, hein? Melhorou dos dois lados, né? 2-0, vai fazer difícil perder de 3, de 4 ou 5. E o que muda, né? A troca de jogadores, a entrada do Joilson pela esquerda, né? Surpreendendo do outro lado, pela qualidade técnica, pela experiência dele de cabeça, uma bela defesa. E logo em seguida o contra-ataque do CRB. O jogo tá muito emocionante. É verdade, um bom jogo da Série C que você vê em sinal aberto com exclusividade pela TV Brasil. Acabou em Belo Horizonte, 5 para o Cruzeiro, 3 para o Vasco da Gama. Aí detalhes da torcida do Leão do Pici. Pessoal preocupado, desanimado. Viajou de Fortaleza até Maceió. Viagem longa. Eita, aí vai voltar para casa. Por enquanto com 2-0 nas costas. Esse é o Fabrício Charles. Fabrício trocando passes da equipe do Fortaleza no campo de defesa. Peterson. Bola pelo meio. É, e ele fixou mesmo o Joilson pela esquerda. Fez a troca simples, mantendo a posição, né? A cortar por dentro, a fazer a diagonal por dentro. De manda vai embora o Fortaleza, todo atrás da linha da bola, equipe do CRB. E o CRB, eu ia comentar isso. O CRB recuou agora, marcação na zona 3, deixando o campo e marcando do meio campo atrás. Mas aí é uma marcação que não deixa o Fortaleza muito bem para sair para tocar fácil. Olha o Fortaleza tentando, só para os amigos de todo o Brasil terem uma noção, o que é zona 3. Zona 3, você tem a zona 1, que é marcação pressão, não deixa sair jogando. A zona intermediária, que é a zona 2. E a zona 3 é atrás do meio campo. Perfeito. A gente vai aprendendo também. Vamos aprendendo a linguagem do futebol. Lá vai o CRB. Foi puxado com falta. Foi falta do Jackson em cima do jogador do CRB. Ele não deu. Joilson. Lá vai Joilson. Jogou no Botafogo, no Volta Redonda, aqui no Rio de Janeiro. A tentativa.
do Fortaleza, Peterson, e se jogou na bola o Bruno Recife, evitando que ela chegasse na sua área. Melhorou bem, não é, Mazelo? Fortaleza na segunda etapa, tendo mais posse de bola, com aproximação do meio, já começando a criar oportunidades, e o jogo melhorou muito nessa segunda etapa. O Galo da Pajussara vai vencendo o Leão do Pici por 2-0. Vamos em frente com o Brasileirão Série C. Terça, às 10 da noite, a música do mestre Paulinho da Viola na estreia da nova temporada de Samba na Gamboa. Nesta terça, 10 da noite, o mestre Paulinho, Paulinho da Viola, na nova fase do Samba na Gamboa. Bruno Recife, lá vai o Bruno, pode bater. Denilson tomou os dois gols do jogo, cruzamento de cabeça. O Fabrício ficou esperando a bola, o Reinaldo Alagoano foi bem, se antecipou, bacana, legal, na boa defesa do goleiro do CRB, o Júlio César. É natural que Fortaleza tenha que se expor um pouco, porque tem, precisa do resultado. 2-0, não tem mais nada de 3 é irrelevante. Zero tem... ponto, não tem exatamente. Jeito. Exatamente. Ah, vai falar que tem um saldo de gols. Ah, tudo bem, mas a gente está perdendo, vamos em frente. Mas vale a pena a tentativa. A tentativa do Juan. Marcos Antônio, brigando bastante no meio campo, camisa 8 do CRB. Marcos Antônio, jogador caído, sentindo... É o Juan, isso é o Juan. Confere, o Edilson. Confere, é o Juan que está caído. Só lembrando então os próximos jogos. O CRB vai a Brasília enfrentar o Brasiliense e o Fortaleza vai jogar, o Presidente Vargas em Fortaleza contra o Santa Cruz. Você revê o lance? E foi um choque involuntário na briga pela posse de bola. O árbitro parou e não deu falta. E o famoso fair play, educação no futebol. O jogador Marcos Antônio colocou a bola para fora. Você deu uma rápida visão, como está cheio o estádio Rei Pelé, hein? Se a câmera puder mostrar mais uma vez, você vai ter uma noção do bom público do estádio Rei Pelé em Alagoas. Enquanto o jogo está parado, dando algumas mensagens. Deixa eu ver aqui mais algumas mensagens. Fernandinho Brito, manda um alô pro meu pai, Laim. Estamos aqui em Cuiabá acompanhando esse grande jogo. Obrigado, Fernandinho. Riles, o Heleno está no banco de reserva do Fortaleza, hein, Edilson? Da TUF deve ser torcido uniformizado do Fortaleza. O Heleno está no banco de reservas do Fortaleza? Não, o Heleno foi contratado na semana passada, jogador que estava na Penapolense, disputando a Série D do Campeonato Brasileiro. Foi regularizado na última sexta-feira e deve estar à disposição do técnico Carlos Martins para o jogo com Santa Cruz. É bem provável até que ele jogue. Tá certo. Francisco Rodrigues, vamos torcer para que o Galo suba. O Galo é o Galo da Pajussara, o CRB é melhor para Alagoas, não tenha dúvida não. Tá certo, sim. Givaldo Lima. Tá certo, para a gente ficar mais em cima do jogo. Ô, Givaldo, você tá pegando no meu pé, Givaldo. Você tá vendo o jogo, nós estamos conversando, vamos dar mais informação para você. Ô, Givaldo, grande Givaldo. Tá certo, então. O Digo Dan e o pai de Zagallo foram os fundadores do CRB. Legal, boa informação aqui. Tá bom, então. Tá bom, mas Givaldo. O seu Haroldo Zagallo foi um dos principais jogadores, os primeiros ídolos da torcida do time do CRB. O Matheus Costa, acredito na virada do Leão, porque os nossos jogos são com raça. Mas tá difícil hoje, hein, Matheus? É escanteio a favor da equipe do CRB. Olha o Paulo Sérgio, de frente pro gol, Geraldo, Afonso, a tentativa e o cruzamento por fora, tiro de meta para a equipe do Fortaleza cobrar. Chegamos aos 30 minutos de luta do segundo tempo, CRB vence por 2-0. E a câmera deu um close ali no Fabrício, chamando os jogadores de meio para essa recomposição. O que está acontecendo, está havendo uma exposição muito grande, os zagueiros estão voltando a ficar no mano a mano com os atacantes que vem com bola dominada. É o risco que o Fortaleza tem que correr. É, o Leandro Almeida dizendo o seguinte: juiz despreparado para a Série C, prejudicou o Fortaleza, até agora não entendi o pênalti. Eu também estou com você, o pênalti realmente não aconteceu, na minha visão, do Emerson e também do Márcio. Aqui, vamos daqui, hoje volto de novo aqui. Aqui quem manda é o Galo da Praia, CRB vai ser 2-0, tá vendo, Givaldo? Melhor assim, Givaldo. Você está amargo nesse domingo, Givaldo. Calma. Jogador caído. Quem tá caído, hein, Edilson? Tá certo. Quem tá caído pelo Fortaleza, Edilson? É o
é o número 5, Eduardo, mas já se recuperou e está de pé. Messias, Pau dos Ferros, Rio Grande do Norte, manda um alô para todos do Iguaçu, Alagoas. Legal, um abraço. Realmente, gente de todo o Brasil participando com a gente. Tentativa do Fortaleza, Charles de cabeça. A tranquilidade do goleiro Júlio César. Vitória importantíssima do CRB. Ele parou o jogo por quê? O goleiro caiu. O goleiro está caído, é isso? Edilson Campos. É o jogador do CRB que está. O goleiro está em pé, não está caído não, Elisson. O goleiro está em pé. Dessa vez a cera não é dele. Parece o Denilson, número 11. Denilson, número 11. Denilson. É tudo carequinha, você confundiu. Só que o goleiro é ponto esquerda, mas está tudo certo. Está pedindo substituição. Não dá mais não, hein? Não está aguentando, mas jogou bem o Denilson. 37 anos, uma forma física invejável. Bom tecnicamente. Aí agora acabou cansando, sentindo um pouco, pelo jeito, a virilha. Movimenta bastante, dos dois jogador, lados, bom finaliza jogador. Bem, bate Marcelo. Bem na bola. Pois não, Edilson Campos. E vai sair o Denilson, autor dos dois gols, número 11, vai entrar o número 15, o Jorginho. O Jorginho é meia. Vai tentar segurar um pouco também, né? Já que faltam apenas 15 minutos, aproximadamente, com os descontos para o término do jogo. O Roberval vai tentar segurar um pouco esse jogo no meio. Mas aí, em relação a esses jogadores de 37, 38, que agora tem mais evidência até no cenário brasileiro, é necessário que se faça também um rodízio, né? Até para que eles possam ter uma recuperação, que não ocorre da mesma forma os jogadores mais jovens. Você vê o regulante do gol, ele sai no carrinho, acho que o segundo gol. Ainda mais comemorando com capoeira. Agora pro garoto. Pois não, Edilson Campos. Vou tentar falar aqui com o Denilson. Por favor, Denilson. O que você sentiu? Alguma contusão? Senti uma lesão, o campo está muito pesado, a grama está alta, corri bastante, me desgastei, estou sentindo um pouco. Mas é problema para o jogo com o brasileiro? Não, problema nenhum. Fazela? Está cansado, verdade é essa. Ele correu, como nós falamos aqui, se movimentou bastante. Movimentou muito, principalmente no primeiro tempo, né? É verdade. O Edilson, por experiência própria, Mazela, o jogador nunca vai dizer que vai ser problema. A princípio, ele nunca é problema. Ele quer jogar todas, né? Todas. Ele tá numa boa fase, não vai dar, né? E lembrar que esse campo é realmente pesado. Você jogou muito aí, não? Umas 3 ou 4 vezes pelo Campeonato Brasileiro. Pelo Fluminense? Pelo Fluminense. E muito grande, então corre bastante. Ah, é muito grande o campo. Será que a dimensão do Maracanã 110 por 75? Eu acho que não está nas dimensões atual, não. Está nas dimensões antigas. Georginho, né, Jorginho? Georginho, número 15, no lugar do Denilson, 11. Quero mandar um abraço para o Guilherme Barcos. Diz o seguinte: o Águia ganhou o Sampaio 1-0. Obrigado, Guilherme. Informação já havia sido dada. Shelton Salles, manda um abraço para minha mãe Lucimar, meu pai Charles e minha namorada Anne. Nós todos torcendo pelo Fortaleza em Tapipoca, Ceará. Aí a jogada pela esquerda. O pessoal ficou na bronca com o árbitro. Arremesso manual. Joilson. Portanto, abraço para a família inteira. Todo mundo recebendo abraço. Joilson, na área, bem na jogada, Felipe. Samba de bola da equipe do Fortaleza buscando o primeiro gol, foi falta. Foi falta, não? Tá jogando lado esquerdo. Achei que falta. Foi falta também. Aqui pelo monitor eu achei que foi falta. Vambora. Melhor pro CRB, que não tem nada com isso. Foi falta, foi não? Total. Falta total. O nosso brilhante Marcelo Aparecido de Souza sai de São Paulo para fazer lambança em Maceió. Não está tendo uma má atuação, mas algumas jogadas claras de falta ele tem dormido no ponto, hein? O ônibus passou, ele nem viu. É, foi falta, realmente. Foi falta. Né? Antecipação perfeita agora do Paulo César. Tá, agora está legal. Pelo meio, dois jogadores. Tentou a jogada individual. É arremesso manual para a equipe do CRB. Quem tocou na bola foi esse aí. O 44, Charles. Agora o Jorginho. Tô todo animado, Jorginho. Boa jogada. Ó a tabelinha pela direita. Chegada da equipe do CRB. Lá vai o Galo. Peterson. Tenta puxar o contra-ataque a equipe do Fortaleza. Lá vai o Leão. Primeiro já foi, segundo também. Que lançamento na esquerda. Pode diminuir, colocou no meio. Olha o Juan, o goleiro. Perdeu! Perde o Fortaleza, uma chance maravilhosa.
O goleiro Júnior César saiu bem, mas estava livre, tinha espaço, dava para pensar, passar pelo goleiro, não tinha direito. Se apavorou e a resposta é livre, tiro de meta. Fala, Wellington, defende a classe, Wellington. Não, quero parabenizar ao Luiz Carlos pelas mexidas, né? Entrando o Joil. Juan, a velocidade da equipe mudou muito, e inclusive o Juan que fez o passe, e o goleiro Júlio César fez uma grande defesa. O atacante não perdeu, o goleiro é que pegou, né? Ele esperou no momento certo, não decidiu, como você tinha falado anteriormente, ele não definiu para o atacante, ele esperou o momento correto e fez uma bela defesa. Parabéns aí pela essa ótima defesa do Júlio César. Olha o CRB chegando, pode aumentar para o terceiro, a tentativa, a resposta é boa. Não foi dessa vez, Ani. Mas quando o cara joga no ataque, fala, ele que perdeu, não foi o goleiro que... Ei, Márcio, você defende o atacante agora. É, mas o Cacaia começou com um belíssimo passe do Cacaia para o Assisinho, que viu bem o Juan. A jogada foi toda bem trabalhada. Mérito do goleiro, né? Porque a gente também não pode esquecer que o goleiro... Tudo bem, o goleiro foi o papel dele, mas naquela situação ali... Ele poderia ter tentado uma outra jogada, daria. Não tocar de primeira, né? Aí faltou um pouco de capacidade. Não. Frieza, né? Frieza. É sempre defendendo. Frieza. Não, faltou a frieza pro atacante. Mas a característica do goleiro ali, ele esperou o momento certo, ele não definiu antes. Talvez se ele caia antes, a bola passa por cima. Isso foi o mérito dele. Olha o Fortaleza batendo. Eu tô botando uma pilha no atacante aqui do meu lado direito e o goleiro do meu lado esquerdo. Grande o Wellington e toda a capacidade técnica do Márcio Máximo com a gente aqui hoje. A voz CRB. Como não deu em nada, eu aproveito para dizer que quinta, às 10 da noite, no Caminhos da Reportagem, uma viagem pela Rota do Cangaço no Sertão Nordestino. Caminhos da Reportagem, toda quinta, às 10 da noite, pela TV Brasil. Olha o CRB aqui, bola no campo de defesa. Como a bola está na defesa? Mais mensagens para a gente aqui. Depois do Shelton Salles, a Jéssica e o Monra. Ô Mazelo, o Assisinho tem vaga em algum time da Série A? Manda um abraço para mim e a esposa Jéssica. Monra, tem vaga na Série A, o Assisinho, o Emerson, Márcio? É, o Náutico, inclusive, essa semana teve interesse no Assisinho, foi o que foi noticiado, mas não houve acordo. Então, quer dizer, e vários, não só Assisinho, né, Wellington, mas vários jogadores que nós temos visto aí na Série C, têm condições claras de jogarem na Série A. Temos até jogadores aí que jogaram na Série A de São Paulo, vários também, que estão especialmente nesse jogo. Eu acho que não há grande diferença. Tá certo, então. Tá aí a resposta para você, meu amigo. É a tentativa da equipe do Fortaleza, o Assisinho. Olha o Assisinho, falamos nele, ele está dominando, primeiro, segundo, foi derrubado com falta. Tem qualidade, hein? Tem jogador de muita qualidade. Ele é inteligente, ele sabe parar, aprender jogada, dá velocidade. O Aníbal Dantas revoltado com a arbitragem. Alô, Aníbal Dantas, Juazeiro do Norte, um abraço, meu garoto. O Kleber com pena forte, também na bronca. Desistiu do jogo. Com um pênalti desse, tá na bronca. Ai, meu Deus. O Cleverton tá bravo, tá nervoso. O Wesley Cigano. Foi nada, o juiz inventou o pênalti. Manda um abraço para o Wesley. Em Sumão Dias, Sergipe. Vale, Edilson. Última substituição do Fortaleza. Tá entrando o número 17, Jucimar. Saiu o número 5, Peterson. É o nome do Jucimar, é isso? Exatamente, Jucimar, número 17. Ok, então, Jucimar. Caminhamos para o final do jogo, 40 minutos. Uma vitória importantíssima que você acompanha pela TV Brasil do CRB. 2-0, dois gols do Denilson, camisa 11. E o Fortaleza fica numa boa condição, mas quem sobe na tabela, para valer, é o CRB. Um jogo a menos, 23 pontos, Libertense 26. E essa vitória, essa derrota do Sampaio em casa hoje, o Águia complicou, embolou mais ainda a tabela de classificação. É bom que dá mais, quer dizer, bom pro torcedor do Sampaio ficar na bronca, tudo isso, mas para o Jucimar, número 17, Peterson 5, alteração, terceiro e último. E Márcio, e o nosso amigo competente, treinador Luiz Carlos, ele não conseguiu nesse jogo dar mais velocidade ao lado direito.
O Fortaleza atacou muito pela esquerda e faltou atacar mais pelo lado direito. Apesar de ter das substituições terem dado resultado no segundo tempo. O Oberval Davino também soube segurar, concentrou o jogo no meio. Agora no final, inclusive, tirou o atacante e colocou o meia para ter a posse de bola. E eu acho que o resultado foi justo de uma maneira geral. Eu também acho. O Oberval, como mandante, fez o papel dele, marcando pressão, marcando uma marcação ativa, né? Não deixando o jogador do Fortaleza tocar a bola com facilidade. E até aqui, merecida a vitória. Vamos lá, então. Mais recados para a gente que não param de chegar aqui. Muito obrigado pelo carinho. Parabéns, galera, pela transmissão. Estamos aqui em Picuí, Paraíba, ligado no show de transmissão da Série C. O Ali de Duda e o Jailson. Aí o Gervásio ficou bravo, torcendo para o CRB. Não, meu garoto, é assim. Você tem que prestar mais atenção. Não é bem por aí. Você é muito educado, Gervásio. O mesmo para você. Edinardo Melo, gol do juizinho. O juiz realmente não foi nada. O Edinardo está bravo com o juiz. É, Liga Cascavelense. Somos dois, por isso também ligado na TV Brasil. Todo mundo na bronca com a arbitragem. Impressionante, impressionante. O Adriano, parabéns pela Rede Brasil pela transmissão da Série C. O Nordeste em alta esta noite. Grande jogo, vai dar empate. A Cristina Pernambuco. Não foi, não, Adriano? Obrigado pelo carinho, obrigado pela audiência. Mas o torcedor é uma paixão só, né? Uns criticam o treinador, outros criticam o juiz, outros criticam o narrador. Tá tudo certo. Mas tá tudo tranquilo. Calma, fica tranquilo. Agora pode tirar, sem problema. Agora pode. Tá tranquilo. A tentativa feita do CRB, pelo lado direito. 42. Porque o torcedor pode pensar assim também. Ah, 2-0, mas foi um gol duvidoso. Mas só que o momento em que foi dado o pênalti foi crucial para a partida também. É, porque o CRB estava pressionando, o Fortaleza segurando. E depois de um pênalti desse, realmente interferiu no resultado. É. Mas isso não impede... Não tira o mérito do... Absolutamente. É, o CRB fez uma grande partida. Do começo ao fim, pondo o ritmo de jogo, tendo o seu sistema bem definido pelo seu treinador. E a marcação, para mim, foi fundamental. Não deixando o Fortaleza jogar. E aproveitando o mando de campo, que é muito importante, a torcida a seu favor. Por isso, nós dissemos que o resultado foi justo. E eu acho que todos nós acordamos quanto a isso. Menos o torcedor do Fortaleza. Ele está irritado, exaltado. É isso, meu garoto. Eu te passei mesmo, dia ganho, dia perde. E que não fez um mau jogo, não. Fez um bom jogo, mas... Principalmente depois da alteração no segundo tempo, com a entrada do... Mexeu muito bem o Luiz Carlos. É verdade. Se tivesse um jogador mais efetivo pelo lado direito, certamente criaria maiores problemas para a defensiva do CRB. Correto. Tá certo. CRB jogando em casa, vence por 2-0 no estádio Rei Pelé. O Galo da Pajuçara vai vencendo o Leão. 2-0. Pois não, Edilson? 4 minutos de acréscimo. Então vamos até 49. O CRB inteligentemente gastando tempo. Joelson, acabou com a festa. Vai embora a equipe do Fortaleza. Lá vai o Leão. Mas de qualquer maneira, Luverdense, Fortaleza, CRB e Sampaio. Se não tiver nenhum tipo de zebra, nenhum tipo de problema, serão os quatro classificados. Esses quatro. Não sei se vocês pensam diferente. Estamos favoritos, né, Mazinha? Mas você vê, quem é o quinto colocado? Se o João tiver... O CRB é o quinto colocado. O quinto colocado com o jogo a menos. O vencendo agora já está entre... Mas aí nós teremos pelo menos 6 para 4 vagas. Quais seriam os outros dois, então? Daqui a pouco a gente confia. Edilson, você tem a classificação em mãos aí, Edilson? Não tenho, não. Agora eu tenho mais um detalhe para você. O Paulo Sérgio recebeu o cartão amarelo. É um detalhe realmente importante, o Paulo Sérgio cartão amarelo. E não sei se é o terceiro dele. Tentativa do CRB, boa recuperação do Charles. Acabou saindo. Foi dar o corte, se livrar, mas mais seguro mandar a bola pela linha de fundo. É escanteio para a equipe do CRB cobrar. Paulo Sérgio confirmando amarelo, não sei se é o terceiro dele. Que vem numa ascendência grande na competição o CRB. O Galo da Pajuçara chegando bacana. O grupo A, esse é o técnico do Fortaleza, Luiz Carlos Martins, que foi um excelente meio campo na década de 80. É, vem se fazendo também um excelente trabalho na direção técnica do Fortaleza. Esse campeão sem muita pressa, gastando todo o tempo do mundo, a equipe do CRB. Paulo Sérgio bateu. Mais dois e um aí,
a tentativa. Não só pelo Fortaleza, também é um dos clubes que ele passou. É, todos os clubes. Uma carreira... Chamada, eu venho do acesso. Exato, uma carreira de sucesso. O Bocage está me trazendo aqui. Olha aqui, Bocage. Participou da jornada. Não tem problema. Daqui a pouco o Bocage estará com a gente no Mundo da Bola. Luverdense 26, Fortaleza 23, Bocage. Sampaio Corrêa 23. O CRB ficou com 23, o Santa Cruz com 21, Sampaio com 21 e o Águia com 21. Brasiliense 21, é isso? Então tá tudo, eu retiro tudo que falei, tá tudo enrolado. E o Brasiliense, eu falei que não tá tão bem, já recuperou. E o Santa também tá aí, né? O time de chegada é um time de tradição, né? E nessa forma de disputa, mas depois ela... os quatro são classificados cada grupo, começa um outro campeonato. Começa um outro campeonato, porque é o mata-mata, depois tem o... Enfim, tem, é uma outra situação. É verdade. Tanto que a gente fala Campeonato Brasileiro de uma forma, se disputa, Copa do Brasil é outro que é mata-mata. Pois não, Edilson? Vai ter a última substituição no CRB, o número 14, Aurélio, no lugar do número 9, Reinaldo Alagoano. Isso é só para ganhar tempo. Famosa alteração que todo treinador... Ah, vou queimar, tal... É, como é o nome do cidadão que vai entrar, hein? Tá aí o 9, entrou o 14, o 14 é o Aurélio. Ele vai entrar para ficar um minuto em campo. Mas de qualquer... Antigamente diziam que era para ganhar o bicho. Entrar para ganhar o bicho. Para ganhar o bicho. Hoje como não existe mais bicho... Mazela. Pois não, Edilson. Paulo Sérgio realmente foi o terceiro cartão amarelo. Ele está fora do jogo brasiliense no próximo domingo. Por isso que eu te falei, é uma informação importantíssima. Então eu sabia que era o terceiro, só queria a informação por você, Edilson, porque é um desfalque importante. Você vê a alteração na equipe do CRB? E o detalhe do goleiro, um belo take para você, com a arquibancada bem cheia do estádio Rei Pelé, em Maceió. A bela Maceió. Que estado bonito. Tem um litoral fantástico, fantástico. Aurélio 14, Reinaldo 9 saindo. Praia de litoral... Bajussara, Ponta Verde, Camaçari. Orla Marítima, linda. Mas você vai para o norte, para o sul, são praias belíssimas. Eu conheço muito bem Maceió, praias belíssimas, belíssimas. É um dos estados mais bonitos do Brasil, não tem a menor dúvida disso. Aquela praia, aquele solzinho, calorzinho, que beleza. É uma delícia. Esse é o técnico do CRB, Roberval Davino. Ídolo no CRB. E tá excelente apreensivo. Treinador, hein? Tá também apreensivo. Vai acabar o jogo, uma vitória importante. A classificação, acabamos de confirmar para vocês aqui. Esse grupo A ficou emboladíssimo. Emboladíssimo. Esse é o 14. Será que vai tocar na bola, Aurélio? Será? Jackson. Joilson. Assisinho. A tentativa na linha de fundo. Olha o cruzamento. Sai do gol! Júlio César e o árbitro. Acabou o jogo? Final de jogo. Bela e importante vitória do CRB sobre o Fortaleza pelo Grupo A da Série C, Brasileirão Série C, que você acompanha aqui pela TV Brasil. E agora vamos ao campo de jogo com os detalhes. O detalhe da torcida. O detalhe da torcida. Vibrando bastante porque está... decididamente, definitivamente na luta, o CRB pela classificação, Edilson Campos.